I remember when I received the first pair, it was unbelievable moment for me. Celle que j'ai préférée, la première Superfly rouge et grise. Ouais, c'était vraiment le futur qui. É, essa é a minha preferida. E foi uma época que eu fiz bastante gols, então ela ficou especial. When I saw for the first time my leaker boot, I was like, wow, this is amazing, like, it's a big honor. Meus amigos me mandaram vídeo, perguntando se era verdade ou não. Eu falei, claro que era verdade. Com aquela chuteira ali, eu corria demais. It's the boots that I play since 16, so it's my favorite boots, of course. One word, Mercurial.